Eu sou o Marcos Lompisano, pai do Felipe Lompisano. Trabalho aqui na Enel há 23 anos e sou especialista em operações comerciais. Olá, eu sou Felipe Lompisano, filho do Marcos Lompisano. Sou técnico de sistema elétrico na Enel. Trabalho aqui há 11 anos. Quando eu chegava muitas vezes em casa, mas como que é medir luz? E não sei, então ali eu já via que ele se interessava. E aí quando ele completou 18 anos, abriram vagas para eletricistas. Eu percebi que eu queria seguir essa mesma carreira, né, meu pai, desde cedo, né, porque eu via muito ele conversando com o pai dele, né, meu avô. Bom, meu pai é Ariovaldo Lompisano, ele trabalhou aqui até se aposentar, ele se aposentou em 96, basicamente essa história do Felipe é a minha também. Eu acho que quando a gente tem um filho, né, a gente tem uma oportunidade dada por Deus de ser uma pessoa ainda melhor, então para isso temos que ser exemplo. Nós desejamos a todos os pais um feliz Dia dos Pais.